Deus, seja louvado por esta tarde linda, pela natureza que nos envolve e nos abraça. Que este vento leve represente a leveza deste relacionamento. Nós te bendizemos, ó Deus, e te glorificamos. I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just float there. As I'm looking up, suddenly the sky erupts. Flames alert the trees, spread to fallen leaves. Now they're right upon me. Wait if I'm on fire. How am I so deep in love when I dream of dying? I never feel so queria falar do fundo do meu coração o quanto você é importante para mim e o quanto eu te amo, que nossa vida vai ser linda. Além do amor, eu te prometo carinho, chamego, paixão, sorrisos e olhares. Que Deus seja a base da nossa união, sempre protegendo e abençoando o nosso amor. Eu te amo muito e te amarei até a eternidade. Oh,